Equipe Arte Som Alto, boa tarde. Pessoal, vamos demonstrar para vocês um Jetta 2.0 TSI, tá? Esse carro é 2016, tá? Com um rádio Discover, aquele rádio com tela de praticamente 7 polegadas. Esse carro bem bacana, com essa multimídia, né, que hoje é interessante, tem GPS, tem a compatibilidade, né, com CarPlay e com Android Auto, né, quando você conecta o seu smartphone no USB. Mas o que a gente fez aqui para melhorar ainda mais, ficar mais bacana, esse Jetta 2.0 TSI. Nós colocamos o desbloqueio na central, da plug and play, sem cortar nenhum fio. Instalamos a TV Full HD e a câmera de ré. Tá? Câmera de ré original ali da maçaneta. Vou demonstrar para vocês como que ficou. Tá? Então aqui, ó. Trouxe o carro na marcha ré. Tá? Ao engatar a ré, ele já traz a imagem da câmera com essas linhas guias. E com o sensor, olha, o sensor funcionando, continua pequenininho o carrinho, tanto mostrando a frente quanto atrás. Tudo funcionando original, sem alterar nada. Você, quando você estiver na estação aqui ouvindo FM, o que você vai fazer? Você vai entrar na mídia, apertar a tecla mídia, tá? E vai escolher aqui a função auxiliar, né? Automaticamente ele já traz o auxiliar. Você vai segurar aqui, ó, 3 segundos a tecla de avanço de estação. Ele vai trazer para você a TV Full HD. Olha que qualidade bacana que você tem aqui da imagem do áudio e do vídeo, ok? Você pode aqui trocar de canal, ó. É bem simples, um toque no canal, aqui onde você troca de estação, ele troca de canal, ó. Tá? Mais um toque. Vamos trocando aqui de canais para você ver a qualidade do som e do áudio, tá? Então toda a troca de estação será feita aqui dos canais pelos comandos do volante do carro. E é importante lembrar que nós preservamos toda a originalidade do carro com uma peça com um desbloqueio plug and play, que não requer corte de fio e nenhuma adaptação. É conectado o chicote sem cortar nenhum fio. Então você tem os volumes aqui, o controle do volume, tudo direitinho, da TV, e aqui você vai trocar de canal. Vou pôr aqui na Record para vocês verem, tá? Avancei, ó, Record, tá? Você vai ter a troca de canal então pelo volante ou pelo controle remoto. Se quiser fazer algum ajuste, pôr legenda, dar um scan, sempre aqui. Então esse desbloqueio, ele permite você colocar a TV, câmera de ré. TV você pode pôr uma TV Full HD ou uma TV digital normal. Nesse carro nós optamos em pôr uma TV Full HD para ter um alcance, uma recepção excelente de qualidade da TV, tá? Então, para você que tem um Jetta 2.0 TSI ou até um Jetta 1.4 também, né, o TSI 2016, sendo o rádio Discover, esse rádio com a tela maior, nós podemos pôr o desbloqueio, acrescentar TV Full HD ou TV digital comum, ou DVD e câmera de ré também, tá bom? Então, Arte Som Alto, demonstrando para vocês um Jetta 2.0 2016 TSI com desbloqueio, TV Full HD e câmera original na maçaneta, tá bem? Um abraço a todos.